tem na CNTZ que é diferente, que é aquele temperinho, sabe, especial hum. ali que faz os caras competirem um pouco melhor. E você o ouro aí. Mano, eu não sei o que, que é, mas mano, quando os moleques subiram assim de um jogo assim que eles ganharam, eu senti um cheirinho de taça assim. Um é taça é, papai. Esse cheirinho de taça. <laughs> Vem um cheirinho de taça. <laughs> acho que o, a maior força deles é que eles estão junto há muito tempo. Acho que o time que tá mais junto agora é a Laude. Sim, sim. A Red fez acho. várias reformulações, mas antes eram eles. Então, tipo. E a Red foi muito campeã e a Loud tá sendo muito campeã. Então, uhum. tipo assim, eu acho que tem um padrão aí que a galera não tá enxergando, tá ligado? Concordo. E eu acho que. Isso tá fazendo eles terem uma sinergia muito boa dentro de jogo. Tá todo mundo sabendo o que fazer. Eles estão conseguindo trabalhar os problemas passo a passo, sacou? Então, tipo, eu acho que o fato deles de estarem muito tempo juntos, muito tempo, pô, é quase. é nada, né? Sim. <laughs> Mas, Mas pro, pro cenário CBLOL, de LOL, pro CBLOL é, é muito tempo. Eu concordo. Eu acredito que isso é um fator que vai fazer muita diferença na nessa roda. Eu...